Sporting e Benfica, um só ponto para os dois lados da segunda circular. O Benfica é líder, tem 44 pontos, o Sporting 43. Respeitado por alguns adeptos, enfim. Vou, que é o caso de Cardinal e Rocha, e vai ter que jogar mais em 4-0, num sistema sem pivô fixo. Atenção à equipa do Benfica, sai André Sousa, muito bem Gonçalo, para os linhais. Para Léo e o remate para a defesa de André Sousa. Tenta o guarda-rede, deixa no Brasil em João Pessoa. Toca para Tainá, encara com André Coelho, bola bem metida agora para a ação onde está Alex, roda e a defesa de André Sousa. Olha o Benfica saindo rápido, Derby. Bola para o Sporting, deu arranca, vai para o tiro e a defesa de André Sousa. Atento o guarda-redes e não descende a saída do guarda-redes. Alex. Del vai dando linha aqui do lado contrário, trocas. É Léo a entrar muito bem, agora o passo, olha o Sporting, Tainá, saltos também, difícil esta saída de bola do Sporting. Olha o perigosíssimo aí, André. Rapidamente a baliza do Benfica ia ter menos posse de bola. Dá a ideia que é estratégia de Nuno Dias. Atenção ao Sporting, Léo, pode marcar. Pauleta! O mais importante final da temporada. Atenção, bola mantida para Robinho. Com mais golo no pé, digamos. O Cardinal que está na bancada e até já tirou a camisola. Atenção a Fernandinho e a bola sai ao lado. E em Alvalade, no João Rocha, atenção ao Benfica e Fernandinho, aparece Alex. De Robinho, Robinho vai num para um com o Pauleta, vai dançando, Pani dá uma ajuda, Trasler, bem jogado, olha o Ezel Pouso, oferece e golo! Marca Fernandinho! Foi sensação de golo, a bola bate na rede, mas do lado de fora. Como é que é muito assim, para dar uma linha de passo segura ao seu guarda-redes. Bola para a aérea, Miguel Ângelo e grande tira, a bola sai ao lado. Vinha campo. André Coelho, bola para Robinho, tiro e tira. Léo a cortar. Alex ali numa zona apertada, mete agora em Alex, não vai para o tiro. Alex, e festeja porque ainda no momento do... Muito atrevida, com muita coragem e ele saiu no momento. Da pressão, ainda tem bola, Robinho joga dentro e o desvio do Drasler sai por cima. Oh. Cheguinha, pá, mete o corpo, Cheguinha ainda passa, mete dentro e Fernandinho... Começaram a chegar no Olival Basto e estão eles agora aqui na equipa do Sporting. Atenção ao Sporting, 3 para 2 e André Sousa, a bola ia ali passar. Fez esse sinal, mas marcou a falta, a quarta falta do Sporting, com 14 minutos ainda por jogar, mas o que é bom, porque já é um jogador da cena. Bem jogada aqui pelo Benfica, Drasler e Gonçalo, e a segunda novamente Gonçalo, uma, duas vezes Gonçalo. Léo leva a bola, pode ir para o tiro, ao servir Pauleta, metem Pauleta, Pauleta e André Sousa a defender. Mas é o Sporting agora neste... Muito interventivo o João Matos no jogo, o está muito, está mais discreto, embora faça sempre o seu pêndulo de relação à equipe. Por João Matos não desmonta e o tiro agora para a defesa de Gonçalo. É, remate... Tem Eric Bola, vai para o tiro e grande defesa de André Sousa, João. Bem, que estirada do guarda-redes do Benfica. Está mais rápido, mas não sei o que é que o João tem trabalhado. Está apertado, joga dentro, Fernandinho, Brito e João Matos. Vai recuperar o Sporting, ainda pode marcar mais uma vez. Grande corte de André Coelho, Eric mete a cabeça, o jogo vai acabar. 10...